Segundo São Roberto Bellarmino, os hereges de seu tempo tinham a temeridade de afirmar que a sede principal do anticristo será Roma, ou a sede apostólica fundada em Roma, pois dizem que o anticristo invadirá a sede de Pedro e que será elevado ao cargo supremo e que, a partir daí, presidirá toda a igreja e a dominará como um tirano. Os sacerdotes serão o exército do anticristo. O anticristo será, portanto, o príncipe dos sacerdotes, pois, quando ele dominar em Roma, o anticristo se assentará no templo de Deus. Se chamará bispo universal e príncipe dos sacerdotes. No entanto, a verdadeira proposição é que o anticristo se sentará em. É esta resposta que, segundo a doutrina de São Roberto Bellarmino, que trataremos na quarta aula do próximo curso EAD da Monfort. E ainda, qual será a doutrina do anticristo? Quais serão os seus milagres? Qual será o seu reino? E o que é Gog e Magog, segundo Apocalipse? E para finalizar o curso, na quarta e última aula trataremos de um tema novo, que apesar de não fazer parte do Tratado de São Roberto, para muitos estudiosos, a gnose é tratada e considerada como a religião do demônio. Por isso, o último tema que será proposto como reflexão e conclusão do curso será o anticristo como o último estágio da gnose.